paga um valor simbólico de 10 reais, mas o amor, a esperança, a alegria e o carinho são coisas que não têm valor, entendeu? Você pode dar gratuitamente para essas crianças ou para qualquer outra pessoa que passa na rua, seu vizinho, uma pessoa desconhecida. Então são valores, você não está adquirindo produto, você está adquirindo valores e sentimentos. Às vezes é um drama que é ignorado, né, por todos. No dia a dia a gente não vê muito isso, né? Então, essa ação teve também essa questão de tornar mais direto, mais visível essa situação das crianças. Então dá pra gente ajudar tendo essa divulgação do time, né? A torcida será imensa. E tendo essa divulgação, não só na campanha de câncer, mas na doação de sangue também, é primordial. O Ceará fazer isso, que seja divulgado a situação que nós encontramos hoje as crianças que têm câncer, né? Ser um apoio total.